Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo no canal Hora de Estudar. E eu sou a Day Santos. Este é mais um vídeo da série Dicas de Português. Hoje iremos falar sobre o uso do S no começo e no final de sílabas, SS com som de S e S com som de Z. S no começo de sílaba. Exemplos: sapato, sorvete, suco, sino. Como vocês podem ver, está destacado o S no começo de sílabas. S no final de sílaba. Exemplos: lápis, óculos, ônibus. Também destacamos o S no final aqui das sílabas. S entre uma vogal e uma consoante. Exemplos: dentista, pescaria, casca de laranja. Aqui podemos ver a letra S entre uma vogal, a vogal I, e entre uma consoante, a consoante T. Na palavra pescaria também, o S está entre a vogal E e a consoante C. Aqui na casca de laranja também, o S está entre a vogal A e a consoante C. S entre uma consoante e uma vogal. Exemplos: conversa, cansada. Na palavra conversa nós temos o S entre a consoante R e a vogal A. Na palavra cansada também temos a letrinha S entre a consoante N e a vogal A. S entre vogais com som de Z. Exemplos: raposa, mesa, lousa. Na palavra raposa, observamos que o S tem o som da consoante Z quando está entre duas vogais. O S está entre a vogal O e a vogal A. Na palavra mesa, o S também fica com som de Z e ele se encontra entre as vogais, a vogal E e a vogal A. Temos aqui lousa, a mesma situação. O S fica com som de Z, está entre a vogal U e a vogal A. SS entre vogais com som de S. Exemplos: osso, pássaro, pêssego. Observe, para a palavrinha ter o som de S entre duas vogais, temos que usar dois S's, como podemos ver na palavrinha osso. Osso, vocês observaram? Tem o som de S. Então, nós temos que colocar dois S's entre as vogais, O e O. Na palavrinha pássaro, também tem o som de S, sa. Por isso, temos que duplicar aqui o S, colocar dois S's. Ele está entre duas vogais, a vogal A e a vogal A. Pêssego. Também observamos aqui o som de S. Está entre duas vogais. Neste caso, usamos SS. Revisão. Usamos a letra S no início de sílabas ou
S no final de sílabas. Usamos SS entre duas vogais para obter o som de S. Usamos a letra S entre as vogais para obter o som de Z. Nesse caso, apenas um S. Este foi o nosso vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Você pode estar deixando seu comentário lá na nossa comunidade. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se, ative o sininho, compartilhe este vídeo com seus amigos e não esqueça de deixar o like que ajuda bastante o nosso canal. Fiquem todos com Deus e até a próxima!